Ah, esse daí é o Rodrigo. Nem parece que ele é um porte pequeno, né? Mas ele é. Ele foi no baile funk, foi atropelado na saída. Foi no baile funk, o rapaz. É. Ficou com a perna pendurada lá no batidão. E, enfim, eu não sei também porque que esse cachorro tá aqui até hoje, entendeu? Ele é um cachorro companheiro, incrível, tudo, e ele ficou amputado, né? Ele não tem a pata de trás. Mas, como ele é peludo, ninguém consegue perceber que ele não tem a pata de trás, é um segredo. Olha só, incrível.